Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Então, gente, hoje já é outro dia, né? Eu fiz a compra, mas não guardei, que eu tava muito cansada ontem. Aí eu fiz as compras e não guardei. Vou mostrar pra vocês tudinho quando eu for guardar, tá, gente? Me levantei hoje cedo, 6h30, né? Olha, como se fosse cedo, 6h30. Com essa cara aqui inchada, né? Porque eu acordei 6h30. Aí daqui a pouco, gente, lá para as 11 horas eu já tenho que ir buscar Miguel, né? Me acordo cedo. Aí dou banho em Miguel, arrumo ele e o pai dele leva ele pra escola. Aí eu vou mostrar a vocês, gente. Eu arrumando minhas coisas, sabe? Arrumando o armário. Vou fazer um vídeo também organizando a geladeira, né? Que eu fiz compra. Primeiro eu vou descongelar ela, né? Porque era pra mim ter descongelado antes de fazer a feira. Só que eu tava muito atarefada. Tava com muita coisa pra fazer. Aí foi que eu não terminei não limpando ela, né? Aí eu vou limpar junto com vocês, tá bom? Então, minha gente, eu vou mostrar a vocês como é que tá a minha casa hoje, né? Tem esse queijo aqui, né? Que eu lavei. E coloquei aqui pra enxugar e vou colocar ele numa vasilha daqui a pouco. Tá assim, ó. A pia com prato pra lavar. Tem essa feira aqui pra mim organizar, né? A feira. E também, gente, tem... Aqui esse colchão. Tem aqui, né? Bolsa. Deixa eu ver aqui. O quarto de Miguel tá nessa situação. Deixa eu ligar aqui a lanterna. Nessa situação. E também. Aqui, ó. Os brinquedos de Miguel tudinho espalhado. Tenho que organizar, né? Aqui é meu quarto. Deixa eu abrir a janela. Aqui é meu quarto. Tá tudo isso, gente, pra fazer. Eu tenho que fazer antes de buscar Miguel, sabe? Porque quando Miguel chega da escola, Miguel só quer a mim, né? Não quer mais nada, só quer eu. Às vezes ele chega perreado, chorando, aí eu tenho que ficar com ele. Eu tenho que fazer antes dele chegar. Eu arrumei, né, aqui. Ficou mais ou menos assim, ó. Gente, não mostrei a questão do grosso, que o grosso eu já tinha em casa. Arroz, feijão, a única coisa que eu só comprei foi açúcar, 1 quilo de arroz e 1 quilo de feijão, como vocês já podem ver aí no vídeo, né? Aí eu organizei aqui. Aqui são os lanchinhos de Miguel, não sei se dá pra vocês verem, os lanchinhos dele levar pra escola. Aí eu tinha, essa caixa veio na feira, né? Aí eu fui, recortei ela e coloquei os lanchinhos de Miguel aqui. Aqui são algumas coisas abertas, né? Coloquei dentro dessa caixa. Ali estão as coisas, né? Tá assim, nesse imprensado aqui, né? A gente tenta arrumar, só que em vez de ficar arrumar, não. Parece que fica bagunçado. Mas é o que a gente tem pra hoje, né? Como é que fica tudo organizadinho, né? Ah, é isso, gente. Olha só, gente, eu agora vou dar uma limpadinha na geladeira, né? Que eu fiz compra. Aí... The shadow to my light, did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now?
Olha só, gente. Eu tô sem o detergente limpar, né? Nessa bacinha aqui, ó. Tem água, um pouquinho de água sanitária e vou limpar com sabão mesmo, tá? Porque o detergente eu não comprei. Eu ainda vou comprar. You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Já sequei, né? Com um pouquinho de veja, né? Vê só, gente, como ela tá linda. Amo quando minha geladeira tá bem limpinha, gente. Tá só estragada aqui, gente, isso é de acordo com o tempo, né? Mas depois, quando eu puder, eu vou comprar um spray pra pintar aqui e dos lados, ó. Não sei se dá pra vocês verem dos lados. Ela tá assim. Mas ela tá linda. Tá bem limpinha, gente. E eu agora vou colocar as coisas na geladeira, olha só. Mama. Tá vendo como ela tá linda? Bem limpinha, né? As coisas quando tá limpo fica lindo. Por mais velhinho que seja, mas estando limpinho tá lindo, né não? Olha só, gente, como é que tá a geladeira. Toda arrumadinha já, né? Tá linda ela. Tem 3 maçãs aqui, né? Eu ainda falta um. Ali ficou o queijo. Aqui foi algumas verduras que eu comprei, gente. Não comprei muita verdura não, sabe? Tava caro no supermercado. Aqui, ó. Tudo organizadinho. Aqui eu coloco coador de café. Eu coloco na geladeira, não deixo fora não. Aí por isso que tá ali na geladeira. Ficou alguns Danone, né? Sim. Assim, né? Ainda falta comprar algumas coisas, sabe, gente? Que é a parte da carne, né? Que eu ainda vou fazer compra de carne. Tá tudo organizadinho. Olha. Amo, amo, amo quando minha geladeira tá assim, limpinha. Me sinto em paz com a geladeira, sabe? Tudo que coloca nela fica bonito. E eu já lavei, gente, os pratos. Tem essas garrafas aqui que é pra eu encher ainda de água. Esses panos aqui é pra mim, de prata, é pra mim colocar de molho, né? Que eu limpei a geladeira e enxuguei a pia, né? Já lavei os pratinhos, né? Como vocês podem ver, só falta somente guardar. Tô deixando ali escorrer pra mais tarde eu guardar. Já limpei o fogão, né? Tá com umas manchinhas, foi porque eu enxuguei com um pano meio úmido. Aí por isso que não tá bem sequinho, né? Aqui, ó, o armário tá organizado. Tá organizado, né? Aqui também, né? Porque tava uma bagunça, que misericórdia. Aqui, né? Ali é o tripé, né? Meu tripé. Ali ainda falta tirar essas coisinhas daqui. E vou passar um paninho. E, gente, aqueles brinquedos ali é os brinquedos de Miguel. Eu já tô cansada, a gente, de tá arrumando, sabe? Ele tá dormindo.
Deixa eu ligar aqui. Ele tá dormindo. Ele só tá dormindo. Aí, enquanto ele tá dormindo, eu vou passar um paninho na casa. E os brinquedos dele eu não vou apanhar, sabe? Porque quando ele se acorda, ele vai brincar e bagunça tudo de novo. Aí eu deixo pra juntar tudo à noite, quando já é na hora de dormir. E já fica tudo arrumadinho, né? Assim, ó. Aqui minha TV, olha só. E eu agora vou passar um paninho, tá, gente? Na casa toda, enquanto o Miguel tá dormindo. Ali, gente, ali é roupa pra mim drobar, né? Que eu apanhei, ainda falta terminar. E eu ainda vou lavar a frente de casa. You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Toda descabelada, né? Mas é assim mesmo, né, gente? O importante é que eu já terminei de fazer as coisas, né? Aproveitei enquanto o Miguel tava dormindo. Porque quando o Miguel se acorda, Miguel quer brincar, né? Aí eu aproveito pra fazer as coisas enquanto ele tá dormindo. Então é isso, gente. Obrigada por você estar nos assistindo, né? E você que é novo aqui no canal, que não é inscrito, se inscreve, gente, aí. Pra você ficar por dentro do que acontece aqui dentro da minha casa, né? Dentro da minha família. Se inscreve, gente. Clica aí em gostei. Comenta, gente. Aí o que é que vocês acharam da limpeza da minha geladeira, da organização. Comentem aí o que é que vocês acharam, tá certo? Beijo!